Em Nova Mutum, em Lucas do Rio Verde, municípios no estado de Mato Grosso, filho de pobre é tratado como filho de rico. A estrutura das escolas é impressionante e supera muitas escolas particulares. Os alunos têm acesso a diversos cursos, como judô, balé, música. Natação e alimentação acompanhada por um nutricionista, o que seria impossível para crianças de baixa renda pagar. Quais cursos você faz? Teatro, balé, hip hop, grafite e piano. Em Lucas do Rio Verde, as salas de aula têm lousa móvel, data show e televisão, oferecendo uma super estrutura para os educadores. Todas as salas da escola Olavo Bilac têm o quadro versátil com expositor para data show e tem também as Smart TV, para o professor poder dar aula com maior eficiência. E empresários do município de Diamantino vieram até Nova Mutum conhecer como funciona toda a administração pública. Wagner, o que você achou das estruturas das escolas? Sem dúvida, é algo que a gente gostaria de ter também na nossa cidade, né? Porque agora o que eu fiquei mais encantado foi que o sorriso no rosto das crianças. Assim, a gente vê a satisfação pessoal deles, a alegria deles correndo para lá para cá. Olha, a estrutura é muito boa, mas eu prefiro falar de pessoas. Eu vi alunos com o olho brilhando ao sentar naquelas cadeiras. Eu vi alunos sendo ensinados e, como você vai ver no vídeo, passando ali filminhos, crianças sendo tratados como seres humanos dignos de uma boa educação e de todo o carinho que a administração pública pode dar para eles. Nova Mutum é administrada por Adriano Pivetta e está entre as 50 melhores cidades do Brasil. Em primeiro lugar é investir na educação. Minhas gestões, desde 2001, quando eu assumi, sempre foi valorizar a educação. Valorizar o profissional de educação, né, dando um bom ambiente de trabalho, ou seja, adequado, né, e as crianças que vão para a escola, elas têm que se sentir bem, elas têm que sentir vontade de ir para a escola. E em Lucas do Rio Verde, o gestor é Otaviano Pivetta. E a cidade é considerada pela revista Isto É, o segundo melhor município do Brasil de pequeno porte. É fazer o máximo com o mínimo que se tem, com o pouco que se tem, né? A mãe brasileira sabe muito bem exercitar isso. Fazer do orçamento doméstico os milagres necessários para poder alimentar a família, para poder vestir a família, para poder cuidar da casa. As duas cidades refletem o que gestores eficientes e bem-intencionados podem fazer com o dinheiro público e lançam a perspectiva para um novo Brasil.